Eu tô congelando aqui. O painel tinha derretido, quase pronto. É surpreendente que isso ainda funcione. Parece que foi sabotado de propósito. Talvez tenham sido os nativos. Bom, ainda mais motivos para atirar sem hesitar. Você ouviu isso? Vamos lá olhar. Entendido. Espera, eu vi alguma coisa. Ruínas e mapas da mina. Acha que os soviéticos sabiam que estava escondido aqui? A princípio não, mas certamente parece que eles descobriram. Bem, a maioria dessas coisas tem décadas. Parece que eles não recolheram os materiais antes de sair. É, essa parte aqui me preocupa. Talvez eles não tenham partido. Eu vi isso? Quantos nativos você acha? Entendido. Não podem ser tantos. Eles estão vindo de algum lugar do outro lado da montanha. Quando a tempestade passar, vamos mandar alguns homens pra lá e passar fogo neles. Você já viu o que é? É, parece que eles congelaram. Patrulha 3 reportando. Tudo quieto por aqui. Aqui é a Patrulha 3. Nada. Alguém na escuta? Não foi por falta de tentativa. Merda de rádio. Cavaram minas por toda a montanha. Nós temos uma equipe indo para o centro. Devíamos mandar alguns homens para as minas menores também. A Ana deixou a máscara cair. Nós estamos finalmente E aqui? Anotações. Parece que estão em curso. Prepare para o Constantine. Ele vai querer minas. Thank you.
Jacob, eu encontrei um jeito de abrir o portão interno. Siga pro pátio. Eu já estou aqui dentro. Ana, eu preciso entrar lá. Jacob, o que ele tá fazendo? Merda! Cuidado, Lara. São convincentes, mas eu quero entrar nas ruínas pessoalmente. E Lara Croft. Nossa, não tem. Mal posso esperar para sair deste inferno gelado. Então eu tenho boas notícias. Reconhecimento dos batedores. Os nativos têm uma vila do outro lado da montanha. Em breve, terá seu grande dia. Nós dois teremos. Desde que você não perca o foco novamente. O que quer dizer? Você tem sentimentos por ela. Pela Lara. Eu sei disso porque ela está viva. Mas não podemos nos apegar ao passado. Você duvida de mim? Sabe o que dei para a Trindade? O quanto eu sacrifiquei? O que eu encaro? Eu estou bem. A vida não foi fácil para nenhum de nós, mas eu jurei protegê-la sempre. Agora, quem está sendo sentimental? Eu prometo que tudo valerá a pena no final, com a fonte divina. Você viverá. Mas, mais importante, viverá num mundo livre do pecado. Mande seus homens para a vila. Descubra o que eles sabem. É muito perigoso. Deixe-me ter meus prazeres. Nada disso importará quando nosso trabalho for cumprido. Constantin, quer nem você na ala das celas. Estamos juntos nisso, irmã. Não se esqueça. Sempre. O que está fazendo? A humanidade será julgada e os descrentes virarão cinzas e serão levados pelo vento. Os que têm fé verdadeira serão elevados e receberão a vida eterna. Sai daí, eu encontro você! Temos que encontrá-los! Procurem! Eles estão aqui em algum lugar. Olhos na terra. Ela tem que estar aqui. Tudo bem. Eu preciso encontrar uma saída. Norte de Gula. Eu espero você lá. Estou a caminho. Droga, eu tenho que sair daqui.
estranho estar em campo novamente. Eu estive disfarçada por tanto... Uma insígnia militar dos soldados da Trindade. Além do design, não há textos de... Pronto.
Conforme nos adentramos no vale, me vejo... Primeira vez em semanas, as coisas ficaram claras. Eu sei que tem alguma coisa escondida aqui. Os soviéticos vieram procurar também. E agora a Trindade e a Ana. Ana, meu Deus, eu ainda não consigo acreditar. Todo esse tempo, será que ela espionou o papai também? Eu tenho que seguir em frente, encontrar o Jacob e me juntar a eles. Se eu puder provar o meu valor, talvez eles me contem mais sobre este lugar. Está sozinho. Andem, vamos rápido. Me dê cobertura.
inimigo encontra. Ela está sozinha. Ranqueamos ela. Cobertura aqui. Conforme nos aprofundamos no vale, eu sinto a certeza de que este... Jacob, eu acho que eu tô perto do pátio de trens. Você tá aí? Um distintivo de patente em um... Outra placa soviética. Os inimigos devem responder pelos crimes que cometeram. Bem sinistro. Que demorou tanto. Pensei que tinha perdido você lá atrás. Sem chance. Obrigada por me tirar daquele lugar. Vamos! Podemos sair por aqui! Thank you.
Está tudo bem? Pai? Calma. Bebe isso. Vai ajudar. Você podia ter me deixado no rio. Teria me deixado? Eu teria pensado a respeito. E por que você acha que eu não pensei? Então, o que faz você se arriscar a vir até aqui? A fonte divina. Eu sei que é isso que você procura. Mas eu quero saber por quê. Quando eu era criança, vivia só com o meu pai. Ele também era arqueólogo. Nos últimos anos de vida, ele ficou obcecado por mitos sobre imortalidade. É claro que ninguém acreditou nele. Inclusive eu. Nossa última conversa foi uma briga. Ele tirou a própria vida. Eu pensei que já estivesse em paz com isso, mas alguma coisa aconteceu. Eu vi uma coisa que achei que fosse impossível. Tudo mudou. Percebi que meu pai estava certo. Ele morreu sozinho e devastado. Mas ele morreu por uma causa. Então você acredita na fonte divina? Sinceramente, não sei. Mas se houver alguma verdade nisso, eu preciso descobrir. Ela precisa ser pesquisada, estudada. Poderia fazer uma grande diferença no mundo. Não é algo que deveria ficar escondido. Uma diferença nem sempre é para melhor. Gostaria que a Trindade tivesse o segredo da imortalidade? Claro que não. Então eu não vou pedir que você abandone sua missão, mas que mude o seu caminho. Junte-se a mim e ao meu povo. Nos ajude a deter Constantine e a Trindade. E depois que terminarmos? Depois deixará nosso vale intocado. Mas sabendo que fez a coisa certa. Não. Sinto muito. Eu não posso fazer isso. Não pode? Ou não quer? Eu lutarei contra a Trindade ao seu lado, mas meu objetivo permanece o mesmo. Se eu desistir agora... Sente que estaria decepcionando seu pai? Não é só ele. Eu preciso de respostas. Jacob, eu preciso entender. Você está indo embora? Nesse momento, minha preocupação é com minha vila. Ela fica do outro lado da montanha. Há um dia de viagem a pé. Deve haver um caminho mais rápido pela antiga mina de cobre. E você, descanse. Eu voltarei em breve. Jacob, você está aí? Droga, cadê ele?
Sozinha de novo. O Jacob seguiu na frente. Tem alguma coisa sobre ele que eu ainda não descobri. É estranho, mas quase reconfortante, como se eu pudesse contar qualquer coisa a ele e não o perturbaria. Não sinto nenhum julgamento vindo dele. Ao mesmo tempo, é muito difícil de lê-lo. Meus instintos me dizem que ele é um bom homem. Ele salvou a minha vida e acho que posso confiar, pelo menos por enquanto. Mas não consigo deixar de ter a impressão de que ele sabe mais do que está dizendo. Nós tivemos contato com a nativa no antigo moinho. Nós a ferimos, mas parece que eles colocaram armadilhas no perímetro. Já tive uma baixa. Estamos fazendo uma varredura. Eu estou com o Jacob. Ele nos disse para esperar por você, mas esses malditos nos encontraram primeiro. Ai, meu Deus. Você está bem? Vou sobreviver. Mas eu preciso de um lugar seguro para descansar caso os invasores retornem. Tem uma caverna do outro lado daquela ponte, um covil de lobos. Eles não vão procurar lá. Mas eu não posso dar um jeito nela sozinho. Não ferido desse jeito. Se você puder matá-los, nós teremos um lugar seguro para nos reagruparmos. Eu posso até ter alguma coisa que se encaixe nessa sua pistola. Você pode ajudar? Sim, claro. Fique escondido, eu já volto. Obrigado. O Jacob estava certo sobre você. Não deixe o alvo escapar. Precisamos saber por que eles estavam seguindo a equipe Bravo. A equipe Bravo não encontrou mais nenhuma resistência pelo caminho. Encontrem a nativa. Precisamos arrancar algumas respostas dela.
Se tiver alguém aí dentro, pode sair. Tá tudo bem agora. Ainda deve estar se escondendo. Nada. Mas com certeza tem espaço suficiente para se esconder. Talvez em um destes armários. Pai! Não se aproxime! Eu não sou da Trindade. Meu nome é Lara e... a sua arma tá descarregada. Eu tô vendo o cilindro vazio. O cão da arma nunca funcionou mesmo. Você tá ferida. Só preciso... sentar um pouco. Lara, não é? Eu sou a Nadia. Eu... preciso de ajuda. O que posso fazer? Meu avô fugiu da vila no meio da noite. Acho que ele está indo para o Vale Sinistro, onde vive a bruxa Baba Yaga. Eu estava tentando alcançar ele quando os invasores me encontraram. Antes de eu nascer, a bruxa matou minha avó. O vovô sempre falou em vingança, mas eu nunca pensei que ele realmente fosse em frente com isso. Não temos muito tempo. Eu não estou em condições de ir sozinha. Tenho que encontrá-lo. Vou sair naquela direção e ver se consigo encontrar algum rastro. Ai, obrigada. O caminho para o vale é por uma caverna a leste daqui. Você esvaziou a caverna? Está segura? Ainda não. Em breve.
Tem uma trilha aqui, bem desgastada. Clara, eu encontrei um rádio em um dos invasores que você matou. Está me ouvindo? Alto e claro. Eu posso monitorar as frequências dos invasores daqui enquanto faço meus curativos. Te aviso se ouvir alguma coisa relevante. O que mais pode me contar sobre o Vale Sinistro, Nádia? Meu povo fica longe daquele lugar. Eles têm ficado por séculos. Quando os soviéticos vieram pra cá, eles tentaram construir um posto avançado no vale. Mas eles enfureceram a Baba Yaga e ela enlouqueceu a todos. O vovô me contou sobre ela. Me disse que ela vive numa casa mágica que consegue caminhar com as pernas de um pássaro. Você acredita nisso tudo? Na casa com pernas de pássaro? Eu acredito, meu vovô. Ele estava no gulag quando os soviéticos levaram minha avó para o vale para ajudá-los a estudar as ruínas. A bruxa matou ela e ele nunca mais se esqueceu. Mas uma bruxa? Vinda direto do folclore? Merda! Firme. Lara, espere, eu tô captando uma transmissão. Você tem que ouvir isso. Tia, responda! Nós precisamos de... extração imediata! Porra, aquela... tá andando? Não é possível, mas... Você ouviu isso? Era a bruxa! Tem alguma coisa definitivamente acontecendo lá. Seja lá o que for, eu vou descobrir a explicação. Thank you.
Não precisa entrar no templo antigo. É só descer o caminho de madeira pelo penhasco. Deve ter uma corda levando até ele. O caminho vai te levar direto pro vale. Que barulho é esse? Sinal do vovô? Você ainda está no caminho pro vale? Não, mas vou voltar e procurar em breve. É só ir pelo caminho de madeira, pelo penhasco. Vai te levar direto pra lá. Meditações escritas. Um lugar de... Sem este lugar, essa escultura divina de... Reflexão. Isso era um tipo de santuário. Peregrinos vinham aqui para mostrar respeito. Pronto. Pelo menos este contrapeso ainda funciona.